Oi, tudo bem? Eu sou a corretora Chayane e eu vou te apresentar essa linda casa. Localizada no Recanto do Vale, em Sapucaia do Sul. Imóvel novo com excelente acabamento, com 52 metros quadrados de área construída, sala e cozinha com lareira, 2 dormitórios, banheiro amplo e pátio nos fundos. Vaga para 2 carros e vista panorâmica da cidade. Apenas 259 mil, podendo ser financiada pelo Minha Casa Minha Vida. Não perca tempo, entre em contato e agende uma visita. A chave dos seus sonhos está aqui.